Como era quando as pessoas te encontravam na rua? Cara, eu tava irreconhecível. Depois hum. você vai poder dar uma olhada aí. Você vê umas fotos. É, eu tava irreconhecível. Tava, meu, feio na foto. Mas quando reconheceu, eu tinha maior vergonha. Claro. Entendeu? Tinha maior vergonha. Uma vez eu fui roubar uma mulher, a mulher me reconheceu, entendeu? A mulher me deu, entregando a bolsa. Ela falou assim, você não é o Rafael? Eu falei, puta, Virei as costas ó, saí correndo. Mas morei seis meses na rua. E os dois primeiros três dias foram difíceis. Porque, né, eu fui comer, eu tava com fome, cara. E não tinha comida. Eu não tinha de onde pegar comida. Eu fui pegar comida do lixo. Parei num trailer. Tinha lá, fucei, lá, achava um pedaço do sanduíche, o resto de Guaraná, de Coca-Cola. E fui. Aí no terceiro, quarto dia eu falei, mano, não vou, não vou. Eu vou roubar, eu vou traficar. Mas não vou catar a comida do lixo. Foi o que eu comecei a fazer para sustentar meu vício. Você lembra a primeira vez que você assaltou? Como foi isso? Primeira vez que você. O que, que era? Roubar carteira? O que é? Que Bolsa. Bolsa. Se puxar e vazar. Não, não. Eu pegava na faca mesmo. Depois eu fui e como eu te falei na rua, né? É, eu só eu saía pra roubar de manhã. Então eu falava assim, são 70 pedras de crack. Então são 700 reais. Mas sem pra cigarro e bebida. Então era 800 pau. Tá. Então eu ia, fazia 800 pau, ia para debaixo da ponte, comprava 70 pedras de crack, comprava uma garrafa de conhaque, comprava cinco, seis maços de cigarro, um pacote de cigarro, três isqueiros e ficava lá. Né? E acabava, eu ia de novo pro negócio. Pra fazer. Mas era muito foda, assim, né? Muito foda, por quê, Rafinha? Hum. Eu não tava louco, né? Então a minha consciência era plena, mas só que eu não conseguia me libertar daquilo. Uhum. Era literalmente uma escravidão. Uma escravidão, estava acorrentado ali pelo crack. Não conseguia sair daquela vida e cara, eu fui, né, era muito consciente, né? Até nas minhas paranóias eu estava lá. Que horrível, né? A paranoia do crack é, é, é parecida, mas é maior que que a da cocaína. Né? então O que, eu, que rola? Escuta... O, que é, o que é exatamente? Meu, você escuta coisa, você fica hipersensível, né? Sua audição, visão, tudo. Então você enxerga coisa onde não tem. Você escuta, por exemplo, eu tô aqui falando com você, mas você escuta o barulho da, do carro lá embaixo, você escuta o outro buzinando, você escuta assim, a, a, a furadeira do vizinho, você escuta tudo ao mesmo tempo, é uma confusão. Então, uhum. e você sabe aquela coisa de estar tá fazendo coisa errada, então você fica preocupado com a polícia. Eu já fiquei oito horas olhando pelo buraco da fechadura, esperando a polícia entrar. Essa é, a, é, é a, a paranoia, né? E depois eu fui chegando, fui me deprimindo por causa da minha consciência. Falei, meu. Não aguento mais olhar para essa pedra aqui e falar assim, porra, eu troquei tudo na minha vida por causa de uma merda de uma pedra de crack. Eu falei, vou me matar. Já que eu não tenho força para sair disso, não tô conseguindo sair disso, não aguento mais, eu vou me matar, acabou. Não quero viver mais tempo nessa vida que eu tô. Cansei. Eu já tava com um revólver, né, que eu comprei, né, pra, pra assaltar. E eu fui para um motel ali no Jabaquara e, meu, pá, levei. 30, 40 pedras de crack. E comecei a fumar uma atrás da outra para ver se eu enrolava a língua e empacotava, né? Uhum. E nada, pus uma bala no, no revólver, fazia roleta russa. Aí Você a... chegou realmente? A fazer? Fazia, fazia direto, direto, direto. A puxar o gatilho? puxar o gatilho, sim. Aí não ia, não ia, não ia, não ia. Aí eu encanei, eu falei, porra, eu tô sem documento. Eu tava na rua, tava sem documento nenhum. Eu falei, ninguém vai me achar aqui, ó. Que eu fui, né? Eu lembrei, na época, de um telefone de um, de um grande amigo meu que sempre socorria a minha família. Era o Dr. Carlos Magno, ele era delega, delegado da área de prevenção do DENARC. E ele sempre, quando tinha uns fuzuê em casa, minha mãe ligava, ele ia lá, o cara super do bem. E trocava uma ideia comigo, e pá, me acalmava. E eu lembrei do telefone dele, que era tipo 9999-9969. Falei, olha, doutor, assim, eu tô aqui no Jabaquara, a situação é essa, tal, tal, tal. Papá. Ele, não, não faz isso, não faz isso, não faz isso. Eu falei, doutor, se quiser vir, entendeu? Daqui a 10 minutos, com certeza, eu vou estar tá morto. Entendeu? Porque eu já tava fumando e eu já tinha jogado duas balas no tambor. E tava, pá, fumava, pá, e claque. Aí ele chegou. E ele chegou, comecei a conversar com ele. Eu comecei a chorar muito, já tava com muita raiva de mim, né, da da minha fraqueza para aquilo ali, né? Uhum. Eu olhava e falava: "Porra, perdi meu trabalho, perdi minha mãe, deixei de fazer as coisas que eu gosto". Né? Sou uma pessoa infeliz, sou uma pessoa escravizada, sou uma pessoa dependente. E eu falei, ele falou: "Você quer o quê?". Eu falei: "Meu, eu quero sair dessa". Ele falou: "Você quer uma internação?". Eu falei: "Doutor, já fui para mais de 30". Sim. Ele falou: "Vamos, a hora é agora". Aí eu fui, fui no carro dele, fumando crack daqui até lá, na clínica. Pior clínica que eu já fiquei na vida, era uma clínica que eu brinco que era evangélica islâmica, né? <laughs> Os caras acordavam com você derrubando beliche se você não quiser sair, entendeu? Cheguei a, a ser agredido lá. Mas eu sempre falo, cara, que foi lá onde eu me recuperei. Depois de uns... Fiquei lá um ano e meio, né? Quase dois anos lá dentro. Nunca tinha ficado esse período em nenhuma internação. Fiquei porque eu quis, né? E saí de lá bacana. Saí de lá bacana, consegui, né? Passar pela fase mais difícil da abstinência, né? Engolir um monte de coisa. E quando né? você entrou, você achou que era só mais uma internação? Não? É, só mais uma internação, mas aí o bagulho era louco. Era, era diferente? Era porque... louco, era meu. Era, você imagina crente louco. Uhum. Mas louco, louco. Louco ao cubo, entendeu? A galera agressiva, né? Tinha que ser. Aquelas coisas de. De, dos Estados Unidos... Sabe que eles fazem aquelas religiões deles... Ai uhum. meu... E era o Bang era loucão... Então não comia carne... Lavava... Fazia tudo... Plantava de chinelo... Ia para o meio da plantação de cana de chinelo... De bermuda... Me picava... Me cortava inteiro... Mas eu falo... Cara... Lá onde eu tive o meu despertar para a fé... Um lado da fé muito forte... E eu sempre falo... Cara... Foi a minha força porque tem que ter a força de vontade né porque não adianta ter fé né? não adianta você falar, ação, né? jogar a resposta é. falar Deus olha me ajuda me ajuda mas me ajuda aí é. né não é. tem que ter força para parar para saber eu sabia que eu ia passar o cão quando eu fosse nessa internação porque eu estava num meu num nível de drogarição lá em cima eu sabia que o meu corpo ia sentir muito falta. Tava fumando 70 pedras, que nem eu te falei. 70 pedras, é muita coisa muita, né? coisa. muita coisa. E, porra, eu falo hoje, né? A minha mãe passou pelos melhores psiquiatras e psicólogos do Brasil. Eu não vou citar nome, né? Porque são muito conhecidos mesmo. Todos eles, sem exceção, falaram assim, olha. Ou ele vai ter, né? vai chegar num ponto de esquizofrenia, de esquizofrenia que ele vai ficar louco. Vai fritar o cérebro, vai ficar louco pro resto da vida, vai ficar débil. Ou ele vai morrer. Não tem Meio muita tempo. opção com esse, com esse negócio do uso de droga. E, cara, é, não tinha, não tinha. Ninguém acreditava mais, nem eu. Você mesmo chegou ao momento a falar de tipo... falar. Não, não acredito mais, não tem mais jeito. Já passei por todas as melhores clínicas do país. Tem nego querendo me mandar pra Cuba, lá onde o Maradona tinha, uhum. tinha se tratado e o